Beberes, beberes, beberes. Vou fechar a live. Vou fechar a live. Nem vou contar pra galera que eu fechei a live. Vou fechar a live porque eu tô muito cansado. Vou ficar deitado aqui na rede. E só vou brotar na hora de fazer a quest aqui, ó. E amanhã eu tô de volta com vocês, viu? Preste tá em choque, né? Esse cara também faz o terror psicológico, né, velho? Beijinho no coração de vocês. Tamo junto, tamo junto. Fala baixo, conta não. Beijo no coração de vocês. Tamo junto.